All right, Joey. I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see. Ok. Então, fala aí. Bem, como eu tava sem fazer vídeos todos os dias, então estou aqui voltando diretamente, porque hoje eu vou trazer aqui o jogo que chama-se Band and the Stairs, que é Band e as Escadas. É. E como o próprio jogo do Band saiu faz 2 ou 3 anos que saiu o jogo, e hoje eu estou aqui para trazer esse jogo, que é o Band and the Stairs. E já está aqui escrito nesse tipo de título aí, que eu até peguei esse jogo lá no Itch. Então vamos ver qual é que tá esse tipo de jogo. Tá. Foi. Eu ouvi um barulho de algo quebrando. Ou algo desmoronando, só pode. Ah, olha, pelo que eu me lembro, esse jogo tá... Ele se baseia no próprio jogo que eu joguei, o que é o SCP-087. Não é daquele B. É o 087, o SCP. É o SCP-087, que é onde se baseia no jogo. Que aí esse jogo do Band and the Stairs está se baseando naquele tipo de jogo. Ah, não vem com essa de... Eu escutei o barulho, eu juro que eu escutei. Vixe, alguém gritou. Eu não sei quem é. Para de falar aí. Tá bom. Ah, para com esse negócio aí. É. Alguém aí? Não? De onde tá vindo essa voz que eu não tô entendendo? Ah, para de ficar falando. Eita. Para com isso. Alguém aí? Tá chegando perto. Tá bom. Quem tá aí? Quem tá aí? Quem tá aí? Ai, meu Deus. É o Bench.
deve estar ali só. Olha! Eu juro. Não, não vou nem chegar nesse filho da mãe, não. Nossa, se ele me ver ali, já sabe, eu tô muito ferrado. Gente, você não vai fazer isso comigo, né? Não vai fazer isso comigo, não. Sai daqui. Se eu pegar perto nele, ele vai fazer alguma coisa pra mim? Vem. Não vou nem olhar. Vou olhar pra baixo. Ai! Alright, Joey. I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see. Nossa, mentira que eu vou ter que fazer isso de novo. É sério que eu vou ter que fazer isso de novo? Não é possível. Eu não entendi aquilo. Apareceu o Bend ali e ele não viu nada. E ele já me matou. Ah, não vem com essa não. Eu tô até enfrentando meus medos e... Sai fora! Que era aquilo? Que era aquilo que apareceu na minha frente? Ah, para com isso. Que era isso? Que era isso que apareceu na minha frente? Eu vi o Bend passando por ali. Eu vi. Eu juro que eu vi o vulto dele, ele passou. Ele passou descendo ali. Não é possível. Meu Deus. Hein? Não venha com essa não, tá? Bend, eu sei que você tá aí. Eu sei que você tá aí. O que apareceu na minha frente é a imagem desse Bend maldito. Esse Bend do caramba. E aí tá lá o verdadeiro. Lá que até apareceu o vulto dele. Eu achava que ia aparecer a imagem dele. Tá bom, tá bom, tá bom. Aí, eu vi você que tá aí, já estou vendo vocês.
aí? Ai, meu Deus, sumiu. E agora? Posso ir lá ou não? Ah, eu vou mesmo assim, né? Porque o Ben já sumiu e já ficou com a com a tinta toda ali no chão. É. Ainda bem eu tive que subir ali lá de volta. Aí o Ben vai sumindo. Então, se o Ben aparecer diretamente de novo, aí eu subo de volta e eu deixo ele sumir. Ou ele vai sumindo, né? Mas que, de onde tá vindo essa voz aí? De onde tá vindo essa voz? Eu não tô entendendo nada. Ah, vai dar um susto na sua mãe, ô desgraça de cartaz. Não venha com essa pra mim, não. Morto ali e uma pentagrama na parede. Deve ser culpa do Ben. Eu acho que o Ben fez isso com ele. Nossa. Por enquanto eu tô indo tranquilo. Agora, o que que vai ter aí? Vou ter que enfrentar meus medos, porque senão, se eu não conseguir enfrentar, aí ferrou pra mim. Eita. Ah, não venha com esse som aí. Não venha com um negócio tipo cartaz aí bem na minha frente, não. Tá. Quem caiu? Oxi! O que aconteceu? O cara caiu aqui em cima. O que foi isso? O cara caiu lá em cima. Essa maldita música. Tá bom, a música tinha parado, mas alguém tá fazendo esse barulho, dando esse grito aí, tipo, oh! Eu não sei de quem é. Ah, tá. Não sei de onde. Deixa pra. Apareceu na minha frente esse cartaz maldito que eu vi. Vixe.
Ah, para com esses caras, com essas imagens aí. Eu tenho certeza que esse bicho vai fazer alguma coisa comigo. Eu tenho certeza que ele vai fazer alguma coisa comigo. Eu tenho certeza. Ah, o que que eu devo fazer? Nossa. Deixa eu só subir de volta pra ver se ele some dali. Não. Isso não dá certo, não. Ah, tá. Então eu vou... Já começou com essa musiquinha já? Prefiro não chegar perto de você, porque eu... É que eu tô mesmo. É que eu tô caindo fora mesmo? Tá bom. O que vai ter agora? O que vai ter agora? Ok, explica. O que vai ter? Eu já tô aqui, vendo já. Tá bom, nenhum sinal do Band não. Nenhum sinal daquele bicho desgraçado. Tá tendo muita barulheira que tá vindo até daqui. Enfim, estou pra... Tá muito pior que o SCP-087. Até que eu tô andando tranquilamente. E pior que eu tô quieto. Ah, tá. Eu cheguei ao fim. Olha isso. Cheguei ao fim do limite dos andares. Olha só. Olha só o tanto que eu subi pra passar disso. Vixe. Tá, e eu até cheguei aqui diretamente no... Tá até caixa daqui. Será que tem alguém aqui, é? Não, não deve ser. Ah, eu achei que não tinha nada e eu achei que eu ia cair. Pior que eu tô, né, aqui embaixo, que esse daí que é o fim do limite. Então eu vou...
que foi isso? Ah! Bendy, o segredo de Henry. Em breve, aqui em 2020. É, isso daí se passou baseado no. Ou homenageado ao SCP-087. Mas. Então é isso. Eu vou ficar por aqui. E inscreva-se e ative o sino para mandar as notificações. E deixa o like também. E siga nas redes sociais aparecendo aqui na descrição. Eu não sei o que foi isso.